A princípio, o Kyrios vem gravando o primeiro EP da banda. Depois de várias tentativas em estúdios e alguns outros projetos, veio o convite do Caput da gente fazer o primeiro videoclipe da banda, onde a gente fez uma versão da música Given to Me, do Michael Jackson. E foi muito bacana, deu um boom na banda, né, vamos dizer assim, para que a gente renovasse todas as nossas ideias, novos integrantes, novos pensamentos, novas cabeças ajudando. Então foi uma coisa muito bacana, muito interessante, que cresceu muito no material e no profissionalismo da banda. Nós estamos preparando para esse clipe uma série de efeitos, mas principalmente que a música não fique em segundo plano. Em primeiro lugar, tá a música do grupo Kyrios, onde eles vão mostrar toda a capacidade, performance deles, e ao mesmo tempo nós estamos preparando uma pequena história com atores, para que a banda forneça o fundo musical para essa história. Bom, o cenário foi todo planejado pelo Caput. A gente não mexeu muita coisa musicalmente, mas visualmente a gente quis colocar mais coisas nossas, até mesmo para não ficar como um plágio. A gente preocupou em criar coisa nova. Eu usamos questões de iluminação, de fundo. E o cenário em geral, assim, acho que não tem nada a ver com o clipe original. Tem uma pitada de surrealismo nesse clipe que vai ser muito interessante. Vamos trazer elementos que estão em voga atualmente, questões espaciais, questões climáticas, algumas questões que vão fazer parte do fundo desse clipe. Bom, a nova fase, novos integrantes da banda, né? Que a gente teve a princípio a participação do Ricardo Inácio e o Léo Rizzi. Esse clipe veio para dar uma renovada nas ideias e veio inovar também a música do cenário de Minas Gerais. Eu acho que nada melhor do que uma nova ideia para estruturar o trabalho. Vocês vão se surpreender com essa versão da banda Kyrios, vocês vão se surpreender com as imagens, com alguns truques que serão usados, que estão sendo usados, para que a gente consiga levar até vocês um pouco da essência, da magia do clipe, e vocês vão descobrir assistindo Given to Me com a banda Kyrios. Então, pessoal, espero que vocês curtam um novo trabalho do Kyrios junto com a Caput Cine Produções. E é isso aí, valeu!